Bem-vindo a Dominion Industrias. Denúncia confidencial, indivíduo. A história da Dominion Industries. No início do século XXI, Dominion Industries tornou-se líder no setor de corporação mundial dos Estados Unidos. Sua influência política e financeira é sentida em todo o mundo. Dominion Industries possui e opera todos os principais departamentos e agências, que incluem o Departamento de Educação, Departamento de Energia, Departamento de Saúde e Serviços Humanos, Departamento de Defesa, Departamento de Segurança Nacional e Departamento de Justiça. Sem o conhecimento do público, seus maiores lucros são gerados por experimentações virais, tecnologia militar e armamento genético. Agora acessando o arquivo AGE1305. Carregando. Meu nome é Laurie Harvey. Eu sou filha de Dominion Harvey, o homem que dirige os Estados Unidos e o criador do Dominion Industry. Essa entrada deve ser arquivada na rede DI, sob o número de arquivo AGE106. Há muitos anos, uma guerra diferente havia começado as guerras humanas. Esse foi o começo do fim. Essa guerra foi alimentada pela raiva, medo e vingança. Isso levou a um genocídio. 50% da raça humana havia sido dizimada. Tudo o que restará eram 10 países, cada um com novos líderes. Meu pai tornou-se o líder do setor nos Estados Unidos. Logo em seguida, uma nova ameaça surgiu. Os desviantes, seres com habilidades especiais. Com medo de perder seu governo recém-empossado e outras perdas em massa, foi fomentada uma colisão entre todos os setores. Os Estados Unidos lançou em guerra contra os desviantes. Logo depois, a Dominion Industry assumiram o controle, estabelecendo-se em cada setor. Com o DI sendo a maior empresa de entretenimento no mundo, Dominion iniciou um programa em que todos os desviantes capturados em cada setor seriam postos à prova. Um teste de força e sobrevivência. Isso foi chamado de Batalha Civis. A primeira etapa e o maior entretenimento televisivo conhecido pelo homem. Nesta fase, os fracos morrerão. Os fortes seguirão em frente. Cada setor coletará seus combatentes e realizará uma mini batalha para determinar quem será seu vitorioso e quem serão submetidos ao jogo dos campeões. As Guerras Imortais. Um evento anual que é realizado nos Estados Unidos. A única vez que todos os líderes do setor teriam um jogo amigável entre si, encarando apostas de recursos, fundos e negócios. As Guerras Imortais ocorreram com sucesso durante 13 anos. O mundo parecia estar de volta ao seu novo normal. Quer dizer, até que uma nova ameaça ganhou vida. Uma ameaça que esteve em fuga durante anos, antes de nos recuperarmos. Seu nome era Tricalypse. Era a vencedora que representou o setor dos Estados Unidos durante a 13ª em uma das Guerras Imortais. Tricalypse lutou para chegar ao topo, com uma pequena ajuda da DI. Mas os telespectadores foram pegos desprovidos pela vitória da Índia. Parecia que Tricalypse tinha finalmente encontrado seu par, Decay. Decay foi uma contribuição de um setor para outro. Um presente de meu pai para a Índia. Uma maneira de manter os números dos telespectadores. As coisas pareciam estar indo como planejado, até que a DI foi atacado pela milícia. Um grupo de devotos e humanos que tinham ido contra o sistema. Esse grupo iria ao extremo, para nos impedir de fazer desse mundo um lugar melhor. Não tínhamos consciência de que mesmo alguns de nós estavam por trás do ataque. Eles assassinaram todos os líderes do setor, exceto meu pai. Esse grupo ajudou Tricalypse e outros desviantes a escapar. Esse foi um ataque contra a humanidade. Reunimos uma equipe e lançamos uma busca mundial, para que esse grupo os levasse à justiça. Em defesa, Dominion Industry mergulhou em anos de pesquisa e preparação para o programa Infinity. Uma arma que foi desenvolvida pelos cientistas Dominion e DI, caso o mundo estivesse sob uma ameaça. A hora é agora. A guerra contra os desviantes havia acabado de começar.
Sinais vitais? Os sinais vitais estão estáveis. Acho que estamos prontos para entrar. Você está cansado de esperar que os candidatos certos vejam seu posto de trabalho e se candidatem? É como tentar encontrar uma agulha em um palheiro. É por isso que você deve tentar ziprecruiter.com/free. Em vez de esperar por ótimos candidatos encontrá-lo, o ZipRecruiter encontra candidatos qualificados para você. Ei, quantas vezes eu tenho que te dizer para você não fazer isso? Brinque como uma criança normal, tá bem? Deus. Ei, tá tudo bem. Por que você não tenta se deitar? Desculpa, querida, por ter ficado brava com você. Tente dormir um pouco, tá bem? Alô? Ei, mas é certo, né? Sim, eu acho que tá ficando pior. Já está na cama. Sim, acabei de aconchegar a pequena. É, tem sido difícil. Nós só estamos tentando ajudá-la. Não era pra ser nada assim. Só queremos que ela tenha uma vida um pouco normal, E, honestamente, não sei mais o que fazer. Eu tento, eu realmente tento, mas tá fora de controle. Eu a peguei hoje de novo. A boneca estava se levantando do chão. Eu sei, mas...
tá começando a causar problemas pra mim. Temos um compromisso essa semana no centro. Espero que eles possam ajudá-la. Está ficando pior. É, tá bem. Te ligo amanhã. Eu te amo. Os níveis emocionais estão aumentando. Sinais vitais? 7% e aumentando. Nada com o que se preocupar. Vamos tentar isso novamente. Iniciando a varredura de prevalência.
El Paso, setor, Estados Unidos. Ei, você. Tá tudo bem. Não vamos te machucar. O que você tem aí? O que tem nesse saco? Ela é uma delas. Podemos ganhar muito dinheiro com ela. Como podem ver, houve uma mudança dramática no clima. Parcialmente em resposta a talvez o aumento desses chamados super-humanos. Estou sendo informado que agora temos as filmagens prontas de um telespectador que acabaram de ser enviadas. Vamos ver.
Que diabos foi isso? Erro de sistema. Erro de sistema. Como está tudo aqui? É meu. Continua a falhar. Desta última vez, parecia ter saltado para o futuro. Ocorreu um erro de sistema. Um reinício está em andamento. Baixar a contagem T. Aumentar os níveis de oxigênio. Reinicialização. Reinicialização. Parece que atingimos um nervo. Preparar varredura após iniciar. Depois voltamos a acessar. Aqui vamos nós novamente, iniciando o scan de memória. Iniciando o scan de memória. Pensou que tinha escapado, hã? Cidade Juárez, setor México. Não vou machucar você. Eu te disse para trazer os mais fortes. Chefe, isso não foi minha obra. Alguns idiotas acabaram de trazê-la. Verdade. Não tem nada especial nessa daqui. Já viu alguma vez uma rara? Não, imbecil. Leve-a ao centro. Vão lhe pagar alguma coisa por ela. Tô com medo. Não se preocupe. Alfa, só anda logo. Por aqui, vem aqui, Alfa. Você, vamos. Lá pra baixo. Mãe, você tá me irritando. Mãe. Deixa ela ir. Mãe! É por aqui. Vamos. É por aqui, vamos, por aqui. Um grupo interessante. São decepcionantes. Senhora? O que foi? Recebemos um envio do México. É uma mulher, 10 anos de idade. Estão ficando mais jovens. Prepare-a. Faça alguns testes preliminares. Estarei lá em alguns minutos. Tá bem. Vamos começar.
Voltar para a prancheta de desenho. Por favor, por que está fazendo isso? Você não vai escapar dessa. O governo vai descobrir o que está fazendo aqui. Nós somos o governo. Cadê a minha irmã? Ei! Lamento desapontá-la. Isso não vai funcionar. Passemos à segunda etapa. Por favor, me ajude. Não faça isso. Escuta. Você está aqui agora e não há nada que eu possa fazer a respeito disso. Não precisa ficar falando. Tudo que eu peço é cooperação. Relaxe, tudo vai ficar bem. O que é isso? Por favor, para! O que fez comigo? O que era isso? Ah!
O que eles fizeram com você? Eles... me envenenaram. Por que estão fazendo isso? Eu quero que tudo desapareça. Que a dor desapareça. Eu pude vê-la no céu. Eu me senti livre. Nós vamos sair daqui, eu prometo. Tá bem? Não. Comece! A única maneira de eu passar a etapa é ela perder seus poderes. Comece! Não vou! Agora! Não! Envia para baixo. CB1, pátio de eliminação. Esperava-se que os dois fizessem uma coisa, cooperassem. Uma decepção tão grande. Tentamos ajudar a sua condição, mas... Condição? Não estamos doentes. Vamos! Você não consegue manter essa boca quieta, não é mesmo? Mas foi essa sua boca que a trouxe aqui em primeiro lugar. Mas em breve, ficará quieta para sempre. Vocês duas têm algo potencial grande. Mas ao invés disso, vocês foram contra nós. Não. Por favor, não faça isso. Por isso? Favor. Não. Vocês falharam. Por favor, não faça isso. Por favor, não. Pare. Não! Ah.
Oi. Eu sou Olive. Qual é o seu nome? Meu nome é Hannah. Hannah? Gosto desse nome. O que eles vão fazer com a gente? Eles matam. O quê? Quem? O homem mau. Ele me tirou dos meus pais. E matou eles. Há quanto tempo você tá aqui? Hannah, por favor, eu preciso sair daqui. Não consegue. Ele não vai deixar. Eu vou sair daqui. Eu vou. Lá embaixo! Isso é o quê? Levante-se! Suba as escadas! Rápido! A fim de conquistar o campo, eles têm que ter descanso e água. Erro de sistema. Eu estou confuso. Por que estamos vendo tantas lembranças de outros? Esse indivíduo é telepata. Ela tem a capacidade de captar memórias de qualquer pessoa com quem ela tenha contato. Como ela poderia armazenar tudo isso na mente? É por isso que estamos lidando com tantos erros? Possivelmente. Prepare outra varredura. Sim, senhor. Senhora Harvey, ela não vai gostar disso. Acessando arquivo agora. AGE1307. Ao longo dos anos, DI se concentrou em uma coisa: a defesa. Um dos maiores lucros para a Dominion Industry é o teste genético. Cientistas de todas as partes do mundo trabalham na criação de curas para doenças e vacinas para vírus. Com muitos casos de sucesso, os cientistas avançaram para experimentos mais sérios. A extração do DNA de insetos, animais e desviantes, criando seres humanos geneticamente melhorados, indivíduos com níveis avançados de força, energia, agilidade e cura. Esses genes humanos são propriedade da DI. Eles são soldados, armas e defesa contra qualquer ameaça. Mas a cada sucesso havia o dobro do fracasso. Esses indivíduos fracassados seriam descartados por DI e jogados em zonas de quarentena. Entrando em AGE1307. Arquivado. Musas. Novo eu. Sinto que chegou a hora. Não deixe que ele faça isso.
solte a faca. Ou eu lhe apresentarei minha espada. Não, vamos. Por favor, por favor. Que feitiço é esse? O meu herói chegou. Quem é você? Eu sou uma musa. Do reino do Pandemônio. Eu nunca ouvi falar desse reino, nem de você. Por que isso? Por que o estratagema? Bem, tem um ser poderoso. E ele quer destruir o mundo. Sei que você adora proteger os fracos. Então, eu fabriquei todo esse sequestro para testemunhar o seu potencial. Iniciar o escaneamento de memória. Iniciando scanner de memória. Ali, consegue ver? Essa é minha casa. É linda, né? Eu a teria levado comigo, mas, infelizmente, isso é tudo o que eu preciso. Ah! Bom, agora tenho vocês dois aqui. O que houve? Paciência, Ling. Tudo será revelado. Heróis de outrora. Homens de renome. Eis o nada. Sistema interrompido. Sinal de entrada. Iniciando o composto central. Agora conectando. Atualizações? Em todas as instalações, o fornecimento dos indivíduos está em 80%. Os fracassados são 43. O número de sucesso dos genes estão aumentando. Como estamos com os indivíduos de 1 a 6? Todos os indivíduos foram coletados e estão em transporte. O Major me informou que um deles não se safou. Sim, estou ciente. É melhor que não seja ela. Esses últimos dias têm sido extremamente perturbadores. Com a ameaça em nossas mãos, não vejo muita melhoria na casa. Bem, mas alguns indivíduos foram capturados noite passada. É algo que eu nunca tinha visto antes. É como se suas capacidades estivessem se expondo em tecido vivo. Isso não é raro. Já vimos isso antes com o Projeto M. Serão colocados em treinamento assim que chegarem. Qual a situação do paciente zero? Estamos vendo progressos. Longe. Temos visto um incrível aumento de energia. O paciente zero será o nosso primeiro sucesso no projeto genético. Segundo sucesso. Bem, também temos algumas más notícias.
Invadimos o Complexo Norte. E? Parece que Fresno reuniu suas forças, juntamente com uma antiga conhecida, Laura Hughes. Parece que esses genes humanos não são os fracassos que pensávamos que eram. O que mais não tá me dizendo? O Tenente Adam e sua equipe foram executados durante a violação. O Infinity se encarregará disso. Agora, infelizmente, devido aos eventos de hoje, nossa lição será encurtada. Essa sala que vamos entrar é altamente segura. Dentro desta sala, há 3 espécimes, para 3 indivíduos distintos, 2 dos quais são considerados como antigos. Agora, alguém sabe o que isso significa? Que eles são antigos desviantes? Isso está correto. Agora eu peço que ninguém toque em nada. Vamos nos reunir aqui. Agora esse espécime. Senhorita Harvey. Por favor, continue. Sim, pois é. Embora o que veja seja um objeto, dentro dessa máscara está o DNA de um desviante chamado Rain. Esse desviante lutou durante as guerras civis no México. Ele foi logo descoberto como espião, enviado pelo líder do setor, Luiz Soto. Deixa eu expressar minhas condolências. Perder uma esposa e um filho. Ninguém deveria passar pelo que você passou. Você sabe quem é o responsável. O que nos leva ao motivo pelo qual está aqui. O inimigo do meu inimigo. E se eu te dissesse que posso te dar o que você quer? Interessante, eu vejo. Lute por nós. Farei com que passe pelas batalhas civis. Você representa o México nas guerras imortais da época. E eu me certifico que terá sua vingança. Faça com Harvey o que quiser. E nós dois ganhamos. Temos um acordo. Sim. Ótimo. Muito bom. Vamos ver como se sai contra esses dois. Estou impressionado. Parece que afinal não precisa de minha ajuda. Está pronto para as guerras. Eu tenho estado pronto. Como devemos chamá-lo? Rain. Rain, então. O que aconteceu com ele? O indivíduo escapou
e fugiu para uma área remota onde os executivos encomendaram um extermínio imediato, que foi executado. Ah, é o nosso processo normal de controle de danos. Agora, esse espécime é completamente diferente. Essa pena foi retirada diretamente do corpo do nosso indivíduo há muitas eras atrás. O nome do indivíduo era Hemsith. Essa desviante foi uma ameaça direta ao nosso mundo inteiro. As indústrias Dominion interviram e eliminaram a ameaça. Agora, nosso último espécime é nosso último estudo. É esse? Ah, sim. A fonte de energia completa do Blackout VQ de nossa era. Isso marca nossa primeira tentativa bem-sucedida de drenagem de fonte completa de energia de um indivíduo e reabastecendo-a com energia geneticamente modificada. Que diabos você está fazendo? Sim, esse é um bom exemplo. Quem? Quem? O que houve? Isso não faz parte do jogo. Você é o jogo. Faremos uma varredura de retina e uma terapia de flash. Que poder você gostaria de ter? Bem, estávamos esperando mais do que goivar o olho do adversário, mas... Vamos colocá-lo em 9. Ele não pode ser tão forte quanto ela, mas podemos corresponder. Eu ganhei! Isso não faz parte do jogo! Não se preocupe, vamos consertá-lo. O colocaremos em pouco tempo. Entrando agora na homeostase. Ei! Bons sonhos. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. O que você está fazendo aqui? Voltamos para buscá-lo. Quem? Bem, isso é bom. Eu te disse que nunca o deixaria. E que eu estaria ao seu lado. Até o final. Então você partiu. 6 anos e ainda eles ligaram e você saiu. Eu o fiz para que pudéssemos ser livres. Eu o fiz por nós. Você me deixou. Você nos deixou. April, desculpa. Esse é o resultado da sua ação. O que vocês estão fazendo? Tire suas mãos de cima dela! Pare com isso! Não!
Aí vamos nós. Ele parece diferente. Fizeram algo com ele. Bombardei ele. Controle o impulso. Você pode lutar contra isso. Só me mata. Me desculpa. O que é? O indivíduo 5 escapou! Eu vou por aí. Deixa eu mostrar pra vocês o nível 7, onde eu gostaria de lhe falar sobre o nosso programa inclusivo. Uma varredura completa do monitor não foi bem sucedida. Não, foi um sucesso. Ela achou uma maneira de nos manter de fora. Ela reagiu a nós. Ela está pronta. Iniciar o reabastecimento. Iniciando. Iniciando. Iniciando o escaneamento de memória. De onde é esse aqui? Origem, El Paso, Texas. Capturado por autoridades no México. Envio prioritário de Luiz Soto. Números. Essa está acordada. Vamos ver. Essa aqui é diferente. Esses números são incríveis. Ei, olha pra mim. Você pode me dizer qual é o seu nome? Meu nome é Olive. Olive. Você não tem ideia de como você é importante para nós. Agora sabemos o que você é. Por favor. Por favor. Está tudo bem. Nós vamos cuidar muito bem de você. Quero fazer uma observação de 24 horas. Conjunto completo de análise de sangue, eletrolítica e química até o final do dia.
toda a tripulação, por favor, dirijam-se ao portão leste para evacuação. Vamos. Não é um exercício. Eles entraram nos campos de teste. Ela tá aqui, pega ela! Para, não pode ir pra lugar nenhum. Já acabou. Por que você está me seguindo? Eu só queria agradecer a você. Pelo quê? Por resgatar a gente. Eu não resgatei você. Sabe que eles vão vir atrás da gente? Meu nome é Olive. Olha, Olive, apertei um botão e destravei o prédio. É só isso. Por que você apertou o botão? Olha! Desculpa, desculpa. Eu nunca vi nada parecido. O que você acabou de fazer? Isso foi legal. É mais como uma maldição. Eu perdi todos por causa disso. Eu sei o que quer dizer. Acho que temos que nos manter juntos. Temos muito em comum. Muito bem, mas nada de se meter no meu caminho. E para com toda essa coisa de garota doce. O mundo agora é diferente. Nós somos os inimigos. Vamos. Um avanço na Dominion Industries levou à expansão em outros setores. O CEO Dominion Harvey está pronto para ir ao México mais tarde nesta era para desbravar terreno nas novas instalações da Dominion Industries. Inimigo abatido.
Pare, não vai chegar tão longe. Nem sequer tem chance. Vamos levá-lo para dentro. Quanto tempo você ficou lá? Não tenho certeza. Cerca de 2 anos. O que eles fizeram com você? Sabe, aquele Dominion Harvey e sua equipe que afirma estar lá para nós? Para nos ajudar a encontrar um modo de vida melhor? Isso é mentira. Eles se dedicam a fazer exatamente o contrário. Ei, vai ficar tudo bem, vai ficar tudo bem. Isso é tudo que restava deles. Eles ainda estariam aqui se não fosse por mim. Eles queriam que eu fosse uma criança normal, mas é uma maldição. Ei, espera, ouça. Você está com fome? Eu roubei isso de um guarda antes. Vamos. Procurando fugitivo. Fugitivo localizado. Acharam a gente. Eles me localizaram. O quê? Vai. O quê? Corra! Sammy? Você realmente pensou que não iríamos encontrá-la? Você é propriedade da DI. Muito bem, me leve. Você tá bem? Estou. Peguem na. Não importa o que você fizer, você não será capaz de controlá-la. Veremos sobre isso. Oliver, você quer vir aqui? Está tudo bem. Estamos todos aqui para ajudá-la. Ah, não, vocês não estão. Vi o que vocês fizeram com todas essas pessoas. Vocês são monstros. Ah! O que é você? Você vai ter que se esforçar mais do que isso. Se esforçar mais do que isso. Deixe ela ir. Jogo on. Olá, pai. Olá, querida. Consegui salvar uma parte dela.
A parte que nunca esquecerá quem eu era pra ela. Tudo isso... pra ela? Isso não faz diferença. O mundo vai saber o que você fez. As indústrias Dominion serão expostas a todos. Você acha que é fácil? Por mais de uma década, a Dominion tem dirigido esse planeta. Não vai a lugar nenhum. Mesmo após a minha morte, a entidade segue em frente. Agora, você veio até aqui para me matar? Ou você vai continuar falando todo esse absurdo? Senhorita Harvey, a transmissão ao vivo estará pronta em 5, 4... Vou corrigir os erros cometidos por meu pai. E eu prometo ajudar aqueles que sofrem sob a mão do dotado. Sim? Está completo. Já vou pra aí. Tudo está completo e estamos prontos pra ir. Projeto Infinity completo. Senhorita Harvey, seu pai está pronto. Indivíduos de 1 a 4 chegaram agora à superfície. Sistema de segurança fechando. Não. Iniciar o programa Infinity. Confirmação secundária. Iniciar Infinity. Você é o último predador de Apsi. Vamos terminar o trabalho de meu pai e pôr um fim a todos eles. Começar a sobrecarga de projeto. Dominion Industry foi criada para projetar a raça humana e acabar com ameaças. Para tornar o mundo um lugar melhor para nossas famílias e nossos filhos. Tudo o que queremos é a paz neste planeta. Junte-se a nós. Junte-se à guerra para acabar com os desviantes. E prepare-se. A verdadeira guerra está prestes a começar. Thank you.
Thank you.